7h59. Repita. 7h59, pauta 4. Impasse para acertar o nome do União Brasil para a Secretaria Estadual de Justiça permanece. E Ratinho Júnior decide nomear interinamente Rogério Carbone para a pasta. A decisão do governador foi oficializada através de um decreto publicado no Diário Oficial do Estado na última sexta-feira. Rogério Carbone vai chefiar a Secretaria de Desenvolvimento Social e Família, porém, de forma provisória, vai acumular com as funções da Secretaria de Justiça e Cidadania. A escolha de Carbone como interino acontece no meio do impasse entre o governo do Estado e principalmente dentro do Partido União Brasil para fechar um nome para a pasta que foi, entre aspas, reservada para a legenda. Alguns filiados do partido que foram sondados pelo governador não aceitaram o convite para assumir a Secretaria de Justiça e Cidadania e até o momento não há um nome em consenso para ser indicado à pasta. O ex-deputado estadual Fernando Francischini teria sido sugerido pelo partido, mas o governo do Paraná não aceitou a indicação. Nos bastidores também se comenta que a escolha de Mauro Moraes para a Secretaria do Trabalho aconteceu em razão da falta de concordância de boa parte do União Brasil aqui no Paraná e acabou sendo então uma escolha direta do governador Ratinho. Com estes entraves, ainda não se sabe quem é que poderá ocupar esta vaga. E o governo do Paraná deve anunciar ainda nesta semana quem vai chefiar a Secretaria da Mulher e Igualdade Racial. A deputada federal reeleita Leandre, do PSD, era o nome mais cotado, Marque.